juízo 100% digital possui um potencial gigantesco para efetivamente transformar o judiciário do Estado de Mato Grosso. Para isso, conclamamos a todos para que façam essa opção. O advogado, ao distribuir a ação, deve marcar no sistema a prioridade 100% digital e informar essa opção na folha de rosto da petição inicial em destaque. Os juízes que receberem essas demandas, onde há o pedido para o exercício, para que essa ação tramite através do juízo 100% digital, farão marcações dentro do processo para que esse processo tramite com a celeridade que precisa.